A Vini esteve na nova casa do Timão acompanhando a preparação da equipe para encarar o time do Papa. Último treino do Corinthians antes da partida contra o São Lourenço foi realizado aqui na Arena do Corinthians. A atividade foi aberta para os jornalistas, mas a pedido do técnico Tite, as câmeras tiveram de ser desligadas a partir do momento em que ele começou a trabalhar com a equipe titular. Pelo menos deu para perceber, pelo que ele fez aqui no campo, que o time será o mesmo que venceu a Ponte Preta no último sábado por 1-0 e garantiu a classificação para a semifinal do Campeonato Paulista. Ou seja, nenhum jogador será poupado. A única ausência será Guerreiro, que está afastado por causa da dengue. A novidade será Fábio Santos, que volta a ser relacionado depois de um mês, mais de um mês afastado, por causa de um problema no joelho, mas ele vai ficar no banco de reservas. Portanto, o Corinthians, para enfrentar o São Lourenço nesta quinta-feira, terá Cássio no gol, Fagner, Gil, Felipe e Wendel. No meio de campo, Ralf, Elias, Renato Augusto e Jadson. No ataque, Emerson Sheik e Wagner Love, da Arena do Corinthians.